Fala, galera! Aqui é mais um vídeo. Ali tá a fogueira maligna que explodiu tudo. Ó, caiu um monte de coisa assim, ó. A gente ficou desesperado, né? Como todo dia. Liga esse flash direito. Mano, olha isso aqui, eu vou ficar aqui, ó, só pra você ver. Ó, mano. E o que tem dentro? Abóbora. E a DJ levando o talão do aquecimento. Talão do aquecimento. Tô brincando. E no vídeo de hoje a gente vai ver o resultado do que tá acontecendo aqui em casa. Minha mãe. Você vai querer? Quê? Pão. Vou. Ó, a minha mãe tá fritando um queijinho. É bom. Bora ir lá. Ô, Kitas, dá um oi pra câmera. Dá um oi pra câmera. Não? Dá um oi. Corre! O meu tio aqui cortando lenha. Quanto é o quilo, a lenha? Ele, madeira. Quê? A cara desse pão, agora tem que comer. Replay de mim comendo. Vocês não vê eu comendo. Tá, já tô aqui. E o queijo? Tá dentro do pão, né? Tá não?